Olá, gêmeos e gêmeas, tudo bem com vocês? No especial Meu Coração é Teu de hoje, veremos como está a Isabela, interpretada pela atriz Mayrin Villanueva. Aproveita e comenta abaixo quem você gostaria de ver no próximo vídeo do quadro Você Lembra, tá certo? Aproveita também para se inscrever em nosso canal. Estamos perto da marca de 500.000 de inscritos e você pode fazer parte dessa história. Vamos lá? Eugênia Silva. Isabela é uma executiva sofisticada, com mestrados e especialidades nas melhores universidades do mundo. É totalmente bela e está consciente disso. É calculista e manipuladora. Não lhe aborrece passar por cima dos outros para ter o que quer. Está determinada a se casar com Fernando, unicamente para ter o status e os luxos que teria ao ser a senhora Lascurain. Contudo, a tropa das crianças Lascurain nunca a amará como amam Ana, o que deixa Isabela perturbada e fará agi-la contra Ana. Isabela Vasquez de Castro é interpretada pela atriz Mayrin Villanueva e se tornou conhecida no Brasil por atuar na novela A Mentira como a personagem Nicole e em Meu Coração é Teu como a grande vilã. Mayrin é casada com o ator Eduardo Santamarina, ator que interpretou Alessandro em Rubi. A atriz começou sua carreira em 1998 na telenovela Preciosa. Desde então, ela não parou mais. Atualmente, ela está na telenovela Solteira com Hijas, como Gabriela, e estará também na nova versão de Rubi, como Refúgio. Veja como a atriz está atualmente. E aí, pessoal, ela mudou bastante? Deixa aqui abaixo nos comentários o que vocês acharam. Se inscreva no nosso canal para mais novidades, conte com o seu joinha, conheça os nossos outros canais e o nosso site, o link está aqui na descrição. Um super beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo!